Celebramos esta Eucaristia na seguinte intenção: pela atual mesa administrativa da Venerável Irmandade de São Miguel e Almas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Confessemos os nossos pecados. Deus Todo-Poderoso e nosso Pai, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, que para socorro dos pobres e formação do clero, enriquecestes o presbítero São Vicente de Paulo com as virtudes apostólicas, fazei-nos animados pelo mesmo Espírito, amar o que ele amou e praticar o que ensinou. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Zacarias. A palavra do Senhor dos Exércitos foi manifestada nos seguintes termos. Isto diz o Senhor dos Exércitos: tomei-me de forte ciúme por Sião, consumo-me do zelo ciumento por ela. Isto diz o Senhor: voltei a Sião e habitarei no meio de Jerusalém. Jerusalém será chamada cidade fiel, e o monte do Senhor dos Exércitos, monte santo. Isto diz o Senhor dos Exércitos: velhos e velhas ainda se sentarão nas praças de Jerusalém, cada qual com seu bastão na mão,
Devido à idade avançada, as praças da cidade se encherão de meninos e meninas a brincar em suas praças. Isto diz o Senhor dos Exércitos. Se tais cenas parecem difíceis aos olhos do resto do povo naqueles dias, acaso serão também difíceis aos meus olhos? Diz o Senhor dos Exércitos. Isto diz o Senhor dos Exércitos. Eis que eu venho salvar o meu povo da terra do Oriente e da terra do pôr do sol. Eu os conduzirei e eles habitarão no meio de Jerusalém, serão meu povo e eu serei seu Deus, em verdade e com justiça. Palavra do Senhor. Salmo 101. O Senhor edificou Jerusalém e apareceu na sua glória. O Senhor edificou Jerusalém e apareceu na sua glória. As nações respeitarão o vosso nome e os reis de toda a terra a vossa glória, quando o Senhor reconstruir Jerusalém e aparecer com gloriosa majestade. Ele ouvirá a oração dos oprimidos e não desprezará a sua prece. O Senhor edificou Jerusalém e apareceu na sua glória. Para as futuras gerações se escreva isto, e um novo povo a ser criado louve a Deus. Ele inclinou-se de seu templo nas alturas, e o Senhor olhou da terra do alto céu, para os gemidos dos cativos escutar, e da morte libertar os condenados. O Senhor edificou Jerusalém e apareceu na sua glória. Assim também a geração dos vossos servos terá casa e viverá em segurança, e ante vós se firmará a sua descendência, para que cantem o seu nome em Sião e louve ao Senhor Jerusalém, quando os povos e as nações se reunirem e todos os impérios o servirem. O Senhor edificou Jerusalém e apareceu na sua glória. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Veio o Filho do Homem a fim de servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando. Pegou então uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós lhe proibimos, porque não anda conosco. Jesus disse-lhe: não proibais, pois quem não está contra vós, está a nosso favor, a vosso favor. Palavra da salvação. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Amém. Meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, presentes aqui nesta catedral e aqueles que também rezam conosco através dos meios de comunicação. Hoje nós celebramos a memória de São Vicente de Paulo, um grande luzeiro da caridade na vida da Igreja. E a liturgia de hoje
nos ajuda a meditarmos o mistério desta caridade. O Evangelho de São Lucas, nós acabamos de ouvir, encontramos os discípulos desorientados pela busca de um poder e de um prestígio que na realidade não são expressões autênticas dos ensinamentos de Jesus. Jesus percebeu que, ao invés desses homens, seus fiéis seguidores, se ocuparem do horizonte da cruz, tantas vezes predito por Jesus, eles estavam tentando saber entre si quem de fato seria o maior dentre eles. Jesus, na sua condição de bom pastor, entendeu que havia uma distorção acerca de tudo aquilo que ao longo da caminhada rumo a Jerusalém estava sendo dispensado nos corações dos discípulos. E Jesus, na passagem de hoje, vem para eliminar no meio de cada um de seus filhos todo tipo de autossuficiência e orgulho que o coração cristão pode tentar, às vezes, fundamentar ao longo da vida. O fiel seguidor do Evangelho não se perde em disputas, não se deixa mover pela inveja, pois onde a inveja adentra, a ação do Espírito fica comprometida. Devemos viver entendendo que somos finitos, mas ao mesmo tempo entendendo que a beleza da vida está na simplicidade da doação. Esse caminho, com toda certeza, não foi compreendido num determinado momento na vida e nos corações dos discípulos. Quando Jesus toma diante de si uma criança e diz aos discípulos: quem receber esta criança em meu nome estará recebendo a mim, e quem me receber estará recebendo aquele que me enviou, pois aquele que entre todos vós for o menor, esse será o maior. Percebemos que a criança aqui apresentada não foi apresentada simplesmente em razão da sua inocência ou até mesmo dos seus valores, mas a criança, no contexto das Sagradas Escrituras, significa a imagem do pobre, do descartado, a imagem daquele que sozinho não consegue se bastar por si mesmo. A criança, por ela mesma, ela não se basta. Ela está sempre necessitada de mãos que apresentam caminhos. A criança sempre está necessitada de vozes que orientam para que ela possa caminhar sem tropeçar em alguma pedra. Jesus demonstra nesta imagem catequizadora diante dos discípulos que a missão sempre deve estar atenta e focada aos afastados, perdidos, marginalizados, os que se encontram debilitados nesta vida. Quem se ocupa com aquele que está lá atrás não tem tempo para ficar brincando com a vaidade aqui na frente. Esta é a beleza do Evangelho. Quem se coloca na compaixão dos pequenos vive a verdadeira vida que o Senhor de fato deseja para aqueles que se colocam a seguir o Evangelho de maneira fiel. Toda manifestação de egoísmo impede do reino de Deus acontecer. O Evangelho apresentou para nós hoje que a soberba e a sede de poder por parte dos discípulos demonstrou ao nosso coração que esta realidade deveria ser superada diante daqueles que estavam crescendo na intimidade com Jesus Cristo. Hoje somos nós, meus irmãos, minhas irmãs, que devemos de fato nos livrar de tudo aquilo que nos impede para fazer a verdadeira experiência de Deus em nossas vidas. É bonito pensarmos a liturgia de hoje com este texto ao celebrarmos a memória de São Vicente de Paulo, o sacerdote da caridade, o santo francês que no século XVII
mesmo em meio às provações da vida. Quantas provações São Vicente não sofreu? A sua história traz para nós que ele, depois de ter tido a notícia de ter recebido uma grande herança, se colocou a caminho para retirar o dinheiro e distribuir aos pobres. No caminho, ele foi de fato sequestrado, atacado violentamente por piratas e foi escravizado e comercializado. Mas mesmo diante de todos os desafios que a vida lhe apresentou, depois de ter tido uma atenção especial para com a família que estava de posse dele, educado aquela família na fé, teve a oportunidade de continuar o seu ministério, não deixando de assumir o zelo pastoral e também o entusiasmo na missão. É interessante pensarmos isso. Muitas das vezes, quando nós nos colocamos a seguir a Cristo e bate um problema à nossa porta, nós corremos a tentação de deixar tudo de lado, abandonar tudo aquilo que estamos fazendo em nome do Evangelho pela promoção da Boa Nova. Mas São Vicente é para nós o modelo daquele que conseguiu perseverar e fazer novas todas as coisas, mesmo depois dos empecilhos, praticando a caridade, ajudando a igreja em diversa, na manifestação e na fundação de diversas instituições. Ele conseguiu fazer com que as dores de cada dia se transformassem em oportunidades para que o Evangelho pudesse de fato crescer. Ao imaginarmos a atitude de Jesus em colocar esta criança no centro dos corações dos discípulos, nós imediatamente, no dia de hoje, reportamos a iconografia de São Vicente. E logo imaginamos aquela imagem que com toda certeza marcou a infância de muitos, sobretudo daqueles que vivenciaram em nossas diversas comunidades paroquiais o reto zelo para com os pequeninos, cuidando das conferências vicentinas. Naquela imagem nós encontramos um bebê no colo de São Vicente. Um escritor desconhecido dizia: o bebê no colo de São Vicente está abrigado sob um manto sacerdotal. O bebê simboliza todos os incapazes, dependentes, desde os bebês até os idosos. São Vicente dedicou extrema caridade para com os incapacitados de seu tempo, atendendo-os em todas as necessidades e dando-lhes todo o amor de que precisavam. O manto deste sacerdote sobre o bebê significa que o seu sacerdócio se colocou de fato a serviço dos pequenos e não foi de fato confundido pelo diabo, que tantas vezes tenta colocar na vida dos servidores de Deus o desejo pelo poder, pela arrogância, por aquilo que não faz de fato o projeto de Jesus Cristo acontecer na vida do mundo. Havia também, além de uma criança nas mãos, uma criança ao lado. Ao lado de São Vicente, representa os marginalizados da sociedade, agora os capazes, pois as obras deste santo homem não se restringiam aos incapacitados. Para os marginalizados capazes, ele providenciava cursos de alfabetização, realizando o maravilhoso trabalho de inclusão social, se tornando assim um grande luzeiro de transformação na vida daqueles que estavam debilitados em razão das diferenças sociais e dos maus tratos dos grandes. Dessa forma, meus irmãos, minhas irmãs, nós entendemos que São Vicente não pregou por palavras, mas fez da sua vida uma eloquente pregação do Evangelho, inspirando, nós bem sabemos, o beato Frederico Ozanam na Constituição dos Vicentinos, que com toda certeza, em nossa diocese, nas diversas paróquias, tiveram e ainda têm um grande trabalho de cuidado para com os pequenos, de alimentar os pobres e de fazer o projeto de Deus acontecer na carne daqueles que se encontram enfraquecidos pelas disputas gananciosas que existem em nosso mundo. Na intercessão deste grande santo, rezemos por todo o trabalho caritativo na vida da igreja,
Assim seja. Amém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ó Deus, que destes a São Vicente de Paulo a força de conformar toda a sua vida aos mistérios que celebrava, fazei que nos tornemos também, por este sacrifício, uma oferenda agradável aos vossos olhos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, vós nos concedeis a alegria de celebrar a festa de São Vicente de Paulo e fortaleceis a vossa igreja com o exemplo de sua vida, o ensinamento da sua pregação e o auxílio das suas preces. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos a seus louvores, dizendo a uma só voz: na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo José Eudes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora do Pilar, com São José, com santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com confiança e a liberdade de filhos. Digamos juntos: Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo.
Oremos. Ó Deus, alimentados por esta Eucaristia, nós os pedimos que, a exemplo de São Vicente, amparados por sua proteção, imitemos o vosso Filho na pregação do Evangelho aos pobres. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Pela intercessão de São Vicente de Paulo, abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Apere Domine os nostrum ad benedicendo nomen sanctum tuum. Munda quoque quod nostrum abominus vanis, perverses et alienis cogitationibus, intellecto illumina, affecto inflamam, ut idigna tempte ac devote hoc exercitium per agere valiamus, et exaudire meriamur ante conspectum divine maestatis tuem. Per Christum Dominum nostrum. Deus iradiutorium meu intende.
Semite in spiritu tuum et creabuntu. Oremus. Deus que corda fidelium sancti spiritus illustratione docuisti, da nobis in eodem spirito recta saperem, ed eius semper consolatione gauderem, per Christum Dominum nostrum. O Deus que fala, ensina-nos como podemos falar com Ele. Nos diz o Papa Bento XVI, na Verbum Domini, número 24. Reverendíssimo Padre Geraldo,
Venerável Irmandade São Miguel e Almas, meus irmãos, minhas irmãs, outra missão angelical meditaremos nesta noite, a de anunciar as divinas revelações. Gabriel é a voz de Deus no coração da humanidade. Na sua liberdade, como bom anjo, não apresenta a si mesmo, mas é portador da mensagem de uma infinita grandeza e de forte transformação. É o arcanjo que está presente tanto no Antigo como no Novo Testamento. É a voz de Deus que anuncia ao profeta Daniel o retorno do exílio do povo eleito. É a voz que anuncia a Zacarias a concepção do precursor. É a voz que transmite a notícia à Virgem de Nazaré de que ela será a mãe do Salvador. No nome Gabriel, a essência da sua missão, força de Deus. É interessante pensarmos que a força por excelência do Pai está na palavra. É interessante entendermos isso. No prólogo do Evangelho de São João, assim encontramos: no princípio era o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava com Deus, tudo foi feito por meio dele e sem ele nada foi feito. O que foi feito nele era a vida e a vida era a luz dos homens. João capítulo 1, versículos de 1 a 4. Deus renova o mundo na palavra e pela palavra. Sua palavra é força que destrói e reconstrói. Recordemos as palavras de Jesus aos discípulos, no capítulo 21 do Evangelho de São Lucas, naquele contexto onde ele havia premeditado os sofrimentos de seus seguidores na missão pelo mundo afora. Fazei o firme propósito de não planejar com antecedência a própria defesa, porque eu vos darei palavras tão acertadas que nenhum dos inimigos vos poderá resistir ou rebater. Somente quem está imbuído pela verdadeira palavra é capaz de caminhar lado a lado com um anjo que é canal da força indestrutível que vem do alto. Força de Deus. Força que não estava nele mesmo, mas na palavra que tudo transforma. Falar dos anjos é tarefa importante, indispensável para a vida da igreja. São João Paulo II nos alertou que a modernidade, de modo errôneo, fez com que tal temática se tornasse distante e pouco vital na constituição da fé do povo. Nos recorda São João Paulo II: o encontro religioso com o mundo dos seres puramente espirituais se converte em preciosa revelação de que nosso ser não é puramente corpo, mas também é espírito, e de que somos pertencentes a um projeto de salvação verdadeiramente grande e eficaz. Somos parte desta grandeza. Nossa devoção aos anjos nos leva a perceber de modo mais profundo e grandioso o projeto do Pai. Devemos deixar que o projeto do Senhor fale. Também devemos deixar que esta grandeza assuma a pequenez de nossa alma. Gabriel é a palavra que desconcerta, que pune e que renova. Voltemos em espírito ao capítulo 1 do Evangelho de São Lucas. Zacarias estava a serviço no templo, oferecendo incenso a Deus. Aquele senhor era proveniente de uma família religiosa, marcada pelo contato constante com a palavra. Ele e sua esposa Isabel eram justos diante de Deus, obedeciam fielmente a todos os mandamentos e ordens do Senhor. Lucas, capítulo 1, versículo 12. No templo,
Zacarias, encontrando-se sozinho, é surpreendido pela aparição de Gabriel e sente medo. Ter contato legalista com a palavra não é garantia de que nós teremos capacidade de reconhecê-la em nosso viver. A palavra de Deus veio ao encontro de Zacarias, porém, o reconhecimento não foi imediato. Como sentir medo diante da manifestação da graça? Talvez a memória de Zacarias estava se recordando do querubim que estava com a espada em chamas às portas do paraíso, portas fechadas pelos pecados dos nossos primeiros pais. Porém o anjo disse em voz clara: não tenhas medo, Zacarias. Deus ouviu o teu pedido. A força de Deus veio para trazer consigo a boa nova. Boa notícia não deve causar medo ao coração de um justo. Só os malfeitores não se regozijam diante de palavras benditas. No mundo marcado por tantas palavras negativas, pelo pessimismo que nada produz, Deus vem ao nosso encontro, com palavras que edificam. É de dilacerar o coração quando nos aproximamos daqueles que gostam de serem portadores de má notícias. A linguaruda que corre o bairro para comentar a briga dos vizinhos na noite anterior. A língua maldita que fere o coração das famílias, colocando maldades nas relações, fomentando a desconfiança da traição e destruindo a saudável convivência entre os casais. Como é duro escutar aqueles que, ao invés de fomentar o perdão, colocam lenha na fogueira para dividir ainda mais aquilo que o pecado desuniu. A força de Deus não está na palavra que destrói, mas no impulso que nos leva a realizar o bem. É comum encontrarmos pessoas que hoje aplaudem aqueles que criticam o politicamente correto. É verdade, meus irmãos, a hipocrisia não nos leva a nada, mas enfatizar o ódio violento das palavras como uma substituição plausível do politicamente correto é estar a serviço da verdade? Nos perguntamos. Se a verdade é a palavra eterna do Pai, como podemos dizer que o discurso de ódio é expressão da boa nova? Quantas inverdades estão a dilacerar o coração do Evangelho neste tempo de forte extremismo? Em nome de um Deus com letra minúscula, criado por mentes doentias, estamos deturpando a beleza do amor que pulsa na palavra de vida eterna. E pior, novos bezerros de ouro estão sendo levantados na Babel do lucro e da disputa de poder. A palavra está mutilada, estuprada e dividida no prostíbulo da esquizofrenia religiosa que tem tomado conta do nosso país. Uma palavra desejosa de edificar vale mais do que mil que desorientam e praticam a maldade. O coração distante da palavra do Senhor sente gozo em ver a tristeza do irmão. Quantos cristãos sem Cristo estão por aí desorientando, praguejando, colocando-se acima de toda a verdade? Gabriel é portador de alegria e nos motiva a sermos promotores desta felicidade. Zacarias, por sua vez, no primeiro momento, não deu ouvidos à palavra. É a prefiguração de tantos irmãos que procuram uma religião por devocionismo, superstição, interesses pessoais, e não são comprometidos com o amor que transforma. O desânimo estava permeando o coração de Zacarias naquele sagrado instante em que Gabriel apareceu diante dele. Talvez, é interessante pensarmos que muitos foram os anos transcorridos sem que a promessa do filho fosse concretizada. Talvez por isso, aquele ancião não se fiou na palavra de Deus no entardecer da vida.
A grande questão que colocamos: como pode um homem oferecer incenso a Deus e não estar em consonância com a sua revelação? Muitos corações envolvidos com expressões religiosas podem estar vazios da palavra que salva. É triste esta constatação. Se a palavra não for o centro da nossa espiritualidade, todo o resto estará a serviço do mal. Quantas divisões no interior da igreja são geradas pelas línguas afiadas dos cristãos marcados pela maldade? Preferem estar engomados no culto, mas destroçados na mentalidade maldosa que apunhala o irmão pelas costas. Quem não se nutre da palavra do Pai está de forma galopante se tornando instrumento daquele que divide, o diabo. A parcela dos anjos que se rebelou contra Deus abriu mão da palavra que transforma. Aqueles que não permaneceram fiéis ao projeto de Deus, eles não se sentiam bem em seres mensageiros, queriam um protagonismo sem fundamento, na verdade, na soberba. É bom recordarmos aqui as palavras de São Tiago: onde há inveja e rivalidade, aí estão as desordens e toda espécie de obras más. Fiquemos atentos. A palavra de Deus muda primeiro o coração de quem a anuncia. Os anjos que foram fiéis ao projeto divino tinham a grande certeza de que aquela palavra transformaria o mundo, pois foi palavra que transformou a vida daqueles que sempre foram fiéis ao projeto de Deus. O resto vem por acréscimo. Estamos todos, meus irmãos, minhas irmãs, na mesma condição de fragilidade. Só um ouvido atento à verdadeira força de Deus pode provocar num homem uma vida nova. É necessário professarmos de onde vem a verdadeira força. Gabriel, força de Deus, diz hoje a nós, ao nosso coração, a verdadeira força provém das palavras de bem que nascem do cerne da boa nova. É revigorante recordar as palavras de um catequeta dos nossos tempos. Assim ele diz: forte é quem grita sem ódio, sem medo, a verdade maior. Forte é quem nunca abandona a ternura, nem mesmo na dor. Forte é quem morre, mas não admite matar. É forte a semente que morre, mas morre para ressuscitar. Gabriel nos ensina a morrermos em nossas palavras vis e sem sentido, para ressuscitarmos nas palavras de vida eterna que nos encaminham para a plenitude da vida e da graça. Zacarias, homem do templo, manuseador assíduo da palavra de Deus, não se recordou da palavra naquele instante do anúncio de Gabriel. Duvidou da gravidez da velha esposa. Não se deu a oportunidade de revisitar, talvez, aquela passagem do livro dos Juízes, na época em que os israelitas sofreram com o jugo dos filisteus. Naquela ocasião, Manoé, da tribo de Dan, e sua esposa também tiveram a graça de um anúncio do anjo que veio para libertá-los da esterilidade na velhice. Manoé, diferentemente de Zacarias, não duvidou. Ouviu a palavra, não ouviu os desacertos e as dificuldades da vida. Vejam quanto ensinamento. Aquele que se coloca a meditar a palavra de Deus noite e dia, não dá aos problemas do mundo uma proporção maior do que a beleza e a fortaleza que nasce da palavra que nos transforma e que nos dá vida nova. Manoé não duvidou. Não duvidou e seguiu com precisão o que o anjo deixara como caminho para sua esposa e ofereceu sacrifícios diante da dádiva divina. Com certeza, se esta palavra estivesse viva no coração de Zacarias, ele não tinha sofrido as consequências do pecado.
A mudez de Zacarias é hoje para nós sinal profético. Só se realiza o bem quem se deixa transformar pela palavra do Senhor. Aquele que se cala e deixa que o Senhor fala. Quem não está atento às revelações angélicas, não se nutre dessas palavras santas. Está emudecido, ou seja, não tem o que dizer para edificar e construir. Caminha desolado em favor do precipício. Quem está atento à devoção dos anjos, está a serviço da palavra de Deus. Toda a ação pastoral da nossa igreja deve estar fundamentada na palavra, pois o que garante a espiritualidade reta das ações de cada membro de pastoral, de cada irmandade, de cada movimento, é o amor constante pela palavra. A igreja é constantemente iluminada por ela. Nela está a luz de que necessitamos diariamente. Meus irmãos, minhas irmãs, Gabriel também é expressão viva no coração da Virgem Maria. No encontro celestial entre Maria e Gabriel, a palavra foi plenamente realizada. Ali contemplamos a mensagem sublime de todos os tempos, o cume da revelação, Deus na boca do arcanjo. Deus deve estar na nossa boca. No cenário sem importância para o povo judeu, no casebre da virgem pobre, a palavra encontrou espaço e fez nova todas as coisas. Só a humildade pode dar espaço para a palavra. Uma palavra de graça, uma palavra da graça, faz grandes coisas nos corações humildes. Recordemos, irmãos, as palavras do capítulo 11 do Evangelho de São Mateus. Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. O anjo da palavra encontrou morada no coração da bem-aventurada, porque ela tinha humildade para ouvir e assumir a palavra em espírito e em verdade. Quantas palavras portadoras de bondade nos são concedidas diariamente? Quantas vezes o sacerdote não nos orientou no caminho do céu, em suas pregações e na vida sacramental? Quantas vezes não fomos conduzidos pelas mãos acalentadoras de nossos familiares, pais e avós, que diariamente, com sua experiência de vida, foram capazes de abrir a boca para edificar, para construir, para transformar. Maria é sinal sublime da devoção dos arcanjos, pois tinha uma total passividade diante da palavra de Deus. No dizer de Orígenes, Nossa Senhora era uma tabuazinha vazia onde Deus poderia construir a sua história. Celebrar os anjos é celebrar a humildade que pode nos conduzir às veredas felizes da eternidade. Sejamos humildes e livres o suficiente para adentrarmos no querer de Deus por meio da palavra divina. Faz bem ao nosso coração entender que o anjo aparecera fisicamente à pobre e ao mesmo tempo grandiosa mãe do Salvador. Para Santo Tomás, Gabriel apareceu fisicamente para dar destaque ao grande mistério anunciado. Assim nos diz o doutor angélico, em correspondência com a dignidade da Mãe de Deus, que concebia o Filho de Deus não só em espírito, mas em teu seio corporal. Por isso, não somente o teu espírito, mas também os seus sentidos corporais deviam ser fortalecidos através da aparição física de Gabriel. Na bela iconografia do mistério da Anunciação, Maria se encontra ajoelhada diante do mensageiro. Num primeiro momento, através de nosso olhar raso, poderíamos questionar. Na ladainha lauretana,
ladainha também, que vocês rezam no contexto desse tríduo, a rainha dos anjos é invocada, uma rainha de joelhos? Sim, ela está de joelhos, diante da palavra revelada do Pai. Gabriel é um servo da palavra e transmite sem mancha alguma a liberdade que vive em Deus. Transmite apenas os santos dizeres do amor do Altíssimo. Quando a Assembleia, na celebração da Santa Missa, se levanta para escutar esta palavra, ou quando a mesma Assembleia se inclina e traça sobre si o sinal da cruz, quando o Senhor Bispo concede-nos a bênção com o Evangeliário, não estamos prostrando para prestar a nossa devoção ao homem, estamos venerando a palavra e dando a ela o seu devido lugar. O mundo seria melhor se esvaziássemos os nossos corações de nossas pseudo-verdades e fôssemos capazes de abraçar a vontade divina. Alegremo-nos com os anjos, que são portadores desta vontade. É belo o regozijo de nossas almas diante da constatação de que foi Gabriel que nos ensinou a rezar a primeira parte da oração da Ave Maria. Por isso, nos leva a crer que foi também oração ensinada pelo próprio Deus, porque da boca do anjo não saíam outras palavras a não ser palavras divinas. Foi sua atenção à palavra da verdade que fez sair de sua boca a oração que diariamente embala nossas almas ao cair da tarde na piedosa oração do Ângelus. Ele continua a difundir em nossas vidas a concretização da promessa do Pai naquela hora santa. Quando nas rádios temos a oportunidade de rememorar este encontro do arcanjo, façamos uma pausa e reconheçamos a grandeza de Deus nesse encontro celestial. Em Gabriel, somos sabedores de onde provém a verdadeira força, da palavra que nunca muda, porém, sempre se atualiza em favor dos homens, da palavra que não se transforma ao sabor dos modismos, mas que orienta a igreja ao longo dos séculos e a mantém firme e corajosa. O arcanjo Gabriel é o anjo da palavra. Nele devemos aprender a amá-la de coração sincero. As mãos de Gabriel nos conduzem à palavra. Na mão direita, sustenta o lírio da pureza. Revela-nos que sua mensagem foi acolhida pelo coração mais puro de toda a humanidade. O lírio mais lindo do jardim de Deus está sustentado em sua mão. Já na mão esquerda, sua iconografia aponta-nos a raiz da palavra que salva. A raiz está no céu. A palavra nasce do alto e floresce entre os homens. Se nós, os troncos, estivermos distantes desta raiz, força e frutos não teremos para apresentar ao Pai no entardecer de nosso mortal viver. Anjo da encarnação, fiel mensageiro de Deus, abri nossos ouvidos até para as mais leves admoestações da graça do coração amoroso de nosso Senhor. Permanecei sempre conosco, nós vos suplicamos, para que compreendamos devidamente a palavra de Deus, sem distorcê-la. Sigamos suas inspirações e, docilmente obedientes, cumpramos, como a Virgem Maria, aquilo que Deus quer de nós. Fazei que sejamos sempre prontos e vigilantes, para que o Senhor não nos encontre dormindo. Quando chegar, assim seja. Amém.
Ó grande príncipe do céu, guarda fiel da igreja São Miguel Arcanjo, nós, ainda indignos de aparecer diante de vós, confiando contudo na vossa especial bondade, comovidos pela excelência de vossas admiráveis orações e multidão de vossos benefícios, apresentamo-nos a vós, acompanhados dos nossos anjos da guarda, em presença de todos os anjos do céu, os quais tomamos como testemunhas de nossa devoção para convosco. Vos escolhemos hoje para nosso protetor e advogado particular e propomos-nos firmemente honrar-vos sempre e com todas as nossas posses fazer-vos honrar. Assisti-nos durante toda a nossa vida, a fim de que jamais ofendamos os olhos puríssimos de Deus, nem por obras, nem por palavras, nem por pensamentos. Defendei-nos contra todas as tentações do demônio, especialmente quanto à fé e à pureza, e na hora da morte, obtende a paz para nossa alma e introduzi-a na eterna pátria. Amém. São Miguel, porta-estandarte arauto do Rei de amor misericordioso, rogai por nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai Celestial, Deus Filho Redentor do mundo, Deus Espírito Santo, Santa Maria, Rainha dos Anjos, São Miguel cheio da sabedoria de Deus, São Miguel perfeito adorador do Verbo Divino, São Miguel coroado de honra e de glória, São Miguel poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, São Miguel porta-estandarte da Santíssima Trindade, São Miguel, guarda do paraíso, São Miguel, guia e consolador do povo de Israel, São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, São Miguel, honra e alegria da igreja triunfante, São Miguel, luz dos anjos, São Miguel, baluarte dos ortodoxos, São Miguel, força dos que combatem sob o estandarte da cruz. São Miguel, luz e confiança das almas no derradeiro termo da vida. São Miguel, socorro certíssimo. São Miguel, nossa ajuda em todas as nossas necessidades. São Miguel, arauto da eterna sentença. São Miguel, consolador das almas retidas nas chamas do purgatório. São Miguel, a quem o Senhor encarregou de receber as almas depois da morte. São Miguel, nosso príncipe. São Miguel, nosso advogado. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. São Miguel, arcanjo, protegei-nos no combate. Cobri-nos com vosso escudo contra os embustes ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Thank you.
Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus. Oremos. Senhor Deus do universo, que estabeleceis com admirável providência as funções dos anjos e dos homens, concedei propício que a nossa vida seja protegida na terra por aqueles que eternamente vos assistem e servem no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Divino auxílio, maneat semper nobiscum.